Oi pessoal, meu nome é Charles e no vídeo de hoje a gente vai aprender sobre a letrinha O. A letrinha O faz o som O. Com a letra O conseguimos escrever as palavras oca, óculos, olho, orelha, onça e ovo. Pessoal, agora para provar que vocês são experts na letrinha O, vocês vão fazer uma atividade. Bora lá? Na tela, qual dessas imagens começa com a letrinha O? Oca, elefante, abacaxi, estrela, óculos, orelha. Parabéns, você acertou! As palavras que começam com a letra O são oca, óculos, orelha. As palavras estrela e elefante começam com a letra E. E a palavra abacaxi começa com a letra A. O vídeo de hoje foi sobre a letra O. Bons estudos e até a próxima. Tchau!